mesmo ou não? Ai, de um tenor. Olha o carro, tu conheces o carro? Oh, está de fora. Está de fora. Está de homem. Eu estou a tramar. Estou a tramar. Oh, mãe! Tá bom, bro? Tu depois vês, vai ao Facebook logo. Thank you.
vida. Movimento cívico não apaga a memória. Movimento democrático de mulheres. Movimento Incomparáveis. Unicef. Universidade Popular do Povo. União dos Sistemas Antifascistas Portugueses. União dos Sindicatos do Povo do CGTP. Sim, de abril sempre. Fascismo nunca mais. 25 de abril sempre. Fascismo nunca mais. 25 de abril sempre. Fascismo nunca mais. Abril de novo. Com a força do povo. Abril de novo. Com a força do povo. Abril de novo. Com a força do povo. Fascismo nunca mais! E então, quem é que vai falar? É o Miguel? Miguel. É quem tem voz de orador. Tens aí o Shaquille. Shaquille com a candidata e com ela. Isto está a ser um 25 de abril, que eles foram primeiro o veio, que bom. Cada dia passa a sustentar-se no sol, é resultado da ação do governo da América. Aí está vendido, em aeroporto, em aeroporto, ou seja, a imigração de muitos portugueses consuma-se, levando consigo muito do saber e da capacidade indispensável da sociedade para a recuperação do capital. O novo parente da criação sustentável, o ataque dos pedidos de Deus e o poder de São Bastar estão a destruir a esperança do mundo. A ausência do fascista em volta de todos provoca o sujeito para ser um Estado de Direito. O detentor do poder assume-se cada vez mais que o privilégio dos vencidos em 25 de abril de 1974. Exatamente. As desigualdades, consumadas no aumento de energia, já têm tido, e no cada vez maior crescimento dos mais conhecidos, transforma a nossa sociedade num barril de pólvora que apenas será sustentável numa nova ditadura opressiva com o desaparecimento dos mais elementares liberdades. O medo pelo futuro, cada vez mais, paga-se em vários setores da sociedade. Há já alguns anos manifestamos a nossa indignação face aos acontecimentos que se estão vivendo em Portugal e configuram, sem a menor dúvida, um enorme e muito grave descrédito dos representantes políticos, um louvor à confiança dos cidadãos e um desprestígio para o nosso país. A democracia baseia-se num pacto social onde os cidadãos elegem os que consideram os mais indicados para gerir os assuntos públicos e para os representar durante um período de tempo previamente acordado. A democracia tem o seu fundamento na confiança que os representados têm nos seus representantes e na lealdade destes perante quem os elegeu. Quando essa confiança é traída e essa lealdade desaparece, o prestígio e a legitimidade moral da classe política desmoronam-se e o cimento da democracia apodrece. Tudo isto tem-se agravado cada ano que passa. Porque continuamos a considerar que a antecâmara do totalitarismo surge quando, num Estado de Direito, a classe política perde o seu prestígio,
porque se transforma numa espécie de casta que deixa de servir os interesses de todos para servir apenas os seus próprios interesses. E porque queremos lutar pela manutenção da democracia, que apenas será viável pela reafirmação dos valores de Abril, proclamamos a imperiosa necessidade de assunção de um compromisso nacional na defesa e manutenção do Estado Social que legitimamente satisfaça as necessidades básicas, erradique a pobreza, a vergonha de todos nós e abra um caminho de esperança e de luz para o setor mais protegido da sociedade portuguesa, que lhe possibilite o acesso à formação, educação e emprego. A solução de um compromisso nacional para a promoção de um duradouro programa de educação e investigação científica para a qualificação dos jovens nas áreas fundamentais da globalização. A solução de um compromisso nacional para a promoção de um programa duradouro do sistema judicial de forma a tornar a justiça mais célere e mais próxima dos cidadãos, sem discriminação entre os pobres e ricos. A solução de um compromisso nacional duradouro, de um programa de emprego agregador e integrador dos vários saberes e competências acumuladas, que incentive o regresso de milhares de cérebros forçados à imigração, que incorpore jovens licenciados, agregue adequados programas de formação para jovens que abandonaram os estudos e para trabalhadores ativos que necessitem atualizar e melhorar saberes e competências. A solução de um compromisso nacional e duradouro, de um programa de desenvolvimento económico sustentável, à adoção dos objetivos enunciados para a manutenção do Estado Social e dos programas de educação, justiça e emprego. O Governo e a cobertura que lhe é dada pelo Presidente da República protagonizam os fatores do Estado a que isto chegou, razão para a qual não serão eles quem possa continuar confiar-se nos destinos de Portugal. Torna-se por isso urgente uma ampla mobilização nacional para sermos capazes, aproveitando as armas da democracia, mostrar aos responsáveis pelo Estado a que isto chegou a nossa completa falta de confiança neles. Os desmandos e a tragédia da atual governação não podem continuar. O 25 de Abril foi libertação e festa. Passou por participação e desenvolvimento, mas passou também por retrocesso e desilusão, fruto da corrupção e esbanjamento. Hoje sofre revanchismo, roubo e submissão. Que se consistia em despoderados ataques à saúde pública, à educação, à segurança social, ao direito ao trabalho, ao direito a uma velhice sossegada e aponta para o fim das liberdades, da soberania e da democracia. Temos de ser capazes de ultrapassar os sectarismos, temos de ter a capacidade de, contrariamente ao que normalmente acontece, e reconhecer o inimigo comum mesmo, antes de sermos totalmente derrotados. Vencendo o conformismo, temos de ser capazes de resistir de novo, reconquistar as utopias, arriscar a rebeldia e renovar a esperança. Recolocados os valores da madrugada libertadora, nessa altura, vencido o medo, poderemos então retornar à esperança de continuar a construir Abril. Viva Portugal! Viva 25 de Abril! Fascismo nunca mais! 25 de Abril sempre! Fascismo nunca mais! 25 de Abril sempre! Fascismo nunca mais! Viva o 25 de Abril! Viva! E agora convosco o Grupo Raízes. O Grupo Raízes surgiu em Vila Verde, Braga, no dia 25 de Abril de 1980, com o propósito de participar nas comemorações desta histórica data. Esta experiência criou raízes e as motivações ganharam força e a partir daí o grupo não mais parou, tendo vindo a desenvolver ao longo destes 34 anos um profícuo trabalho de pesquisa, recolha e divulgação da música tradicional portuguesa. Convosco, o grupo Raízes.
25 de Abril sempre! Fascismo nunca mais! 25 de Abril sempre! Fascismo nunca mais! E estão aqui presentes nestas comemorações mais de 50 mil pessoas, o que reforça a ideia de que é preciso um Abril de novo com a força do povo! Abril de novo! Com a força do povo! Abril de novo! Com a força do povo! Abril de novo! Com a força do povo! Abril! Com a força do povo! Abril! De novo! Com a força do povo! 25 de Abril sempre! Fascismo nunca mais! 25 de Abril sempre! Fascismo nunca mais! 25 de Abril sempre! Fascismo nunca mais! O povo unido! Jamais será vencido! O povo unido! Jamais será vencido! O povo unido jamais será vencido! E reforçamos a ideia que estiveram aqui hoje, ou estão aqui hoje presentes na Avenida dos Aliados, mais de 50 mil pessoas! Abril de novo! Com a força do povo! Abril de novo! Com a força do povo! Abril! Com a força do povo! Abril de novo! Abril de novo! Com a força do povo! O povo unido jamais será vencido!